Olá pessoal, está começando mais um programa Sertanejo Bom Demais. Em nome de Chapéus pra Lã, o chapéu de respeito, Os Vaqueiros, a moda mais presente nos rodeios, Elevar e Acabamentos, Camilo Doceria e Ralph P da PJ Veículo. Ele ainda não é nosso parceiro, mas vai ser nosso parceiro. E no programa de hoje, nós vamos ter aí a dupla Anderson e Emerson. Vão contar um pouquinho, eles são lá de Elias Falto. Vão contar um pouquinho aí da carreira deles e cantar também muita moda boa pra vocês. Então, acompanhe a partir de agora aqui no Arena Beer Garden, na rua 24 de maio, 1248. Se você não conhece o lugar, vem aqui. Muito bom, aonde está sendo gravado o Sertanejo Bom Demais. Curta o programa e muita moda boa. Vamos começar de moda. Segue a gente lá no Instagram. Anderson Emerson Underline OF, tá? Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira. Um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com maca de amor. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Ali no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Eu já nem acendo a luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo nos espelhos meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza da última noite em que nós os amamos. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Ali no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. É, pessoal, agora tô aqui com o Anderson e o Emerson aí, cantaram Vestido de Seda para começar o programa aí. Antes de mais nada, quero agradecer vocês terem participado, né, de tá aí participando aqui do Sertanejo Bom Demais. Primeiro eu quero perguntar, né, como é que tá Elias Falto lá, como é que tá a cidade lá? Vocês são de Elias Falto, né? Somos de Elias Falto, né? A gente é natural de Jundiaí, mas moramos em Elias Falto atualmente. E Elias Falto tá crescendo bastante, né? Tá crescendo bastante, rapaz. O pessoal da cidade lá, da prefeitura, tá... E como é que é o sertanejo lá em Elias Falto, irmão? Ah, é interior, né? Interior é o que... O forte é os modão. Tem que ter uns... Se não tiver modão, aí tá fora do esquema, né? Pessoal bonito, arrumado. Tem um pessoal bacana lá. Tem nós também. Nós, é. Você separou, né? A cereja do bolo. Bom, queria saber de vocês o seguinte. Como é que surgiu aí a dupla? Vocês são irmãos, né? São irmãos. Não dá muita briga, não, de vez em quando. Porque irmão briga, né? Não tem jeito, né? A gente, ao mesmo tempo que nós tá brigando, nós tá brincando, e aí a gente não sabe, já não sabe mais definir quando é briga e quando é brincadeira. Mas já, agora que nós tá grande, não, grande assim, né? De idade, né? De tamanho, não crescemos. Já não se morde mais. Como é que surgiu aí a dupla? Conta um pouquinho pra nós. Eu falo ou você fala? Eu falo. Então vai. A gente canta desde pequenininho, né? A gente gosta, sempre gostou de música. Já vou aproveitar para agradecer minha irmã mais velha, a Kátia. Ela sempre gostou do Edson Hudson e ela escutava Edson Hudson 24 horas por dia. E aí acho que foi por isso, a gente gostou bastante deles também. Hoje para nós é a nossa referência, né? E a partir daí foi embora, desde os 3 anos de idade já cantando por aí. Depois a gente mudou para cá, para Elias Falto, a gente morava no sítio, né? Aí o pessoal tudo gostava de moda, a gente era gêmeo, bonitinho, engraçadinho.
E a gente começou a cantar e desde então nunca mais parou, né, meu filho? Isso aí. Tivemos a oportunidade, né, de conhecer Edson Hudson. É, fomos lá na fazenda deles em Limeira. É uma história interessante pra gente contar. Fomos no programa. E foi que a gente teve acesso aí à música e colocamos no nosso coração o nosso sonho aí de viver de música. É, hoje em dia, né, eu sempre falei, falo isso em todos os programas, em todas as entrevistas que eu faço, nunca se imaginou que o que era brega, porque antigamente, você pegar há 15, 20 anos atrás, né, não que eu seja velho, mas eu acompanhei essa época, e o sertanejo era, tanto é que nem tocava sertanejo em FM, né? Primeira música que foi tocada foi Evidências, dos Titãs de Xodó, tocado na FM no Brasil, né? E hoje o sertanejo é o carro-chefe de todos, né? Tem que ter o sertanejo, sambanejo, funknejo, mas o sertanejo tem que estar no meio. Isso ajuda também, né? Sim, ajuda pra caramba. Pra nós, né, que é do ramo, a gente fica feliz demais. Assim, a gente cresceu, nascemos em Jundiaí, mas somos criados em Ilhaçaça, na zona rural. Então, o sertanejo faz parte aí do nosso cotidiano desde novinho. Então, a gente vê como o mercado sertanejo tem crescido nos últimos anos. Como posso falar? A visibilidade, né, que se criou. É que apesar que hoje é mais marketing do que talento. Essa que é a grande verdade, né? Tem bastante. Tem bastante. A gente vê bastante gente ainda bombando na internet, mas infelizmente não tem talento, né? E hoje em dia... não basta ter só o talento, tem que ter o marketing também, né? Como é que vocês trabalham as redes sociais aí? Não faz TikTok, né? Não faz dancinha de TikTok. Nada, né? A gente tem, mas só a gente é ruim pra isso, viu? Eu tô até meio tímido aqui na meio das câmeras, mas vai embora, né, Marcio? Rede social é a gente que controla, né? A gente tá no processo de início, né, Marcio? Tamo cantando. Eu vejo que vocês fizeram bastante vídeo de música lá cantando, né? Isso. Essa música são escolhidas pra vocês ou o pessoal que pede pra vocês gravarem? Ah, a gente gosta de cantar o que a gente gosta, entendeu? A gente não faz... Hoje, cantando em bar, a gente tem que fazer de tudo. Isso é indiscutível. Mas sempre prioriza o que a gente gosta de escutar, o que a gente gosta de fazer. Então, os vídeos da internet é mais o que a gente gosta mesmo de escutar e produzir. Nunca chegaram pra vocês aí, toca um Raul... Aham, direto. É todo show, né? Direto. O artista que não passa por isso, cara, não é artista. Teve um show... Sempre um balde de água fria, né? Teve um show nosso que pediram flashback, pô. Às vezes eu tô apresentando assim, vou apresentar um rodeio, vou apresentar o show. Apresenta o Raul. Só volta a falar isso pra mim. É isso mesmo, quer dizer, toca Raul. Essa aí é de praxe já. Mas hoje o repertório é feito... Não só de música sertaneja, né? Hoje o público exige, né? Que nem eu falei com a Manuela Valentim no programa passado, o público exige isso, né? Sim, é que nem você mesmo estava falando, hoje existe o funknejo, sambanejo. Então, como a diversidade tem aumentado muito, então a gente tem que fazer. No bar, o pessoal pede pagode, pede samba, pede axé, já pediram até flashback para nós. Aí nós não conseguimos, né? Aí foi demais. Mas pede de tudo, a gente tem que fazer. O pessoal às vezes pede, mas quer que a gente faça milagre também, né? Aí tem como. Com violãozinho ali, uma voz, aí não tem como. Vamos cantar mais uma? Boa, vamos lá? Vamos Coração da Cama agora, né? Maria. Vamos lá ouvir aí Anderson e Emerson aqui no Sertanejo. Bom demais. Essa aqui a gente já tomou pra nós, né? Eu vou pedir, suplicar pro Guilherme. Essa pra nós. Conta a sua história. Na porta de uma bodega, largado daquele jeitão, cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro no olho, chope na mão. Não olhe de canto de olho, jogando esse cidadão que nunca perdeu amor e chorou, que me atire o primeiro litrão. Onde está meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo, tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece. Tá pendurada na boca de outro caboclo, tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece.
Onde que tá seu amor, ela? Fala pra gente. Tá pendurada na boca de outro caboclo, tá amando outro corpo do jeitinho que o gêmeo fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois se esquece de vez. É aí, ó, coração na cama, cantando aí o Anderson e o Emerson. Cara, como é que tá o projeto de vocês aí? Porque assim, toda dupla, lógico que sonha em crescer, né? E eu vejo que vocês estão indo no caminho certinho, né? Indo devagarzinho. Que vocês, eu até achei que vocês eram mineiros, que vai comendo pelas beiradas, assim, né? Como é que tá aí os projetos aí? Quer falar, Marcelo? A gente tá, que nem você falou, estamos indo passo a passo. Tô um pouco nervoso. Estamos indo passo a passo, devagarzinho, porque a gente tem bastante pé no chão, né? O sonho existe, mas a gente tem que ter o pé no chão. Hoje a gente tem família, então tem que ir com muito cuidado para... Porque... Vocês só vivem da música ou tem outro... Não, a gente tem outro trabalho. Isso. E a gente tentando o máximo conciliar as duas coisas, né? Para não desistir do sonho. A gente já pensou em algumas vezes em parar. Quando o cara chega, eu falei, faz um showzinho para nós, era R$150. Como é que... Porque tem louco pra tudo, né, meu? Tem louco pra tudo, né? Não, a gente negocia bem, já fez bastante showzinho e até mesmo na faixa, né? Mas... Não, eu acho que tudo na vida da gente, a gente tem que fazer uma visualização, né? Nós vivemos numa cultura diferente de outros países, que o pessoal vai lá e compra e só vai ver a hora que pega, né? Nós aqui, nós temos que pegar na mão, nós temos que ver, nós temos que... Né? E tudo isso. Vocês têm feito show na região toda aqui? Pela região a gente já fez em bastante lugares já. Tem alguns lugares que a gente ainda não chegou, né? Mas estamos indo devagarzinho. Dois aninhos. O que o pessoal pede mais? Voz, violão, banda? O que o pessoal pede mais? Voz e violão. Eu acho que pela questão de valores, né? O voz e violão fica mais acessível pro pessoal. Mas a gente faz também com banda completa, banda reduzida... Tem diversos que chamar, nós vai, né? Não tem erro, não. Então, mas você não acha que o mercado está muito competitivo? O mercado está... Porque, assim, um dos dados que eu sempre falo aqui, eu gosto de repetir sempre isso, né? Hoje, isso aí é pesquisa, hoje se lança 3 mil músicas diariamente no YouTube. E 90% são sertanejo, né? Como é que competir nesse mercado aí? Cara, é difícil. É difícil, mas quando a gente tem um sonho no coração, né? Deus coloca um sonho no nosso coração, a gente não pode desistir, né, Matos? É o que a gente faz. A gente gosta de fazer, cantar as músicas que a gente gosta, que a gente coloca sentimento nisso. Eu acho que tudo que você faz com amor prospera. Então, é o diferencial, né? É uma dificuldade aí diária, é uma briga diária por espaço, né? Uma briga saudável, vale ressaltar. Mas, como você mesmo disse, tem muita coisa de qualidade, também tem os que tem mais visibilidade, né? Que talento, né? Isso, mais visibilidade do que talento, e a gente tenta conciliar essas duas coisas. Nós dois somos um pouco tímidos, então a gente tá tentando trabalhar nisso pra ver se dá uma, né? Que eu acho que a pessoa mais desinibida consegue ter um pouco mais de visibilidade. Então, é o primeiro programa que vocês participam? Não, vocês a gente já fez o Ranchinho. Pro Fábio. Fez um abraço pro Fábio. Fábio, parceiro nosso aí, grande amigo. Abração, Fábio. Abraço, Fábio. Participando. Ele não veio aqui. Ele fala ser meu concorrente, eu não vou. Do programa do Barone também, né? Fala Barone, a gente já foi umas duas vezes. Mas. E o programa quando a gente era novinho, né? Que a gente foi quando a gente conheceu o Edson Hudson. Foi no Sabadaço que era apresentado. O melhor que você foi sertanejo. Pelo Gilberto Barros. Com certeza, sem dúvida. É. Mas eu vou te falar, você não acha que esse mercado sertanejo é desleal? Porque assim, isso eu bato sempre na tecla, volto, você tá achado, é porque eu falo isso sempre. Eu acho que esse negócio de cachê, negócio, é próprio dos artistas. Você vai lá, cobra R$2.000, outro faz 1.800, outro faz 1.500, outro faz 1.000, outro faz... Entendeu? Não fica uma coisa assim desleal? Cara, como a gente falou, é competitivo, né? Chega a ser um pouco desleal também, eu acredito.
Mas é como a gente fala, a gente faz e faz por amor. Então a gente tem que mostrar o diferencial para ver se essa deslealdade aí dá uma diminuída, né? Então tá, jóia. Vamos cantar mais uma? Simbora de novo. Qual que vai ser agora? Assino com X. Bom, esse aqui? Nossa, né? Não, não. Agora vamos falar, vai cantar o Perfume Vermelho. Posição própria, né? Vamos voltar e vamos conversar sobre isso aí. Vamos lá, vamos ouvir aí Anderson Emerson, Perfume Vermelho, aqui no Sertanejo Bom Demais. Essa música aqui tem história, hein? Autoria Anderson Silva. Música de trabalho? Bora. Perfume Vermelho, hein? Tô tentando te esquecer e você sabe. E quanto mais eu tento isso, mais aperta essa saudade. Será que você tem noção do que você fez comigo? Mas enfim, já cansei de chorar pelo amor perdido. É que eu tô com ela e parece tão perfeito, mas ela tem seu sorriso, lembra muito seu jeito. E na tentativa falhar de tentar me surpreender, trocou seu perfume, eu não consegui não lembrar de você. Aquele perfume do frasco vermelho amadeirado, quando senti seu cheiro, fiquei desconcertado. Ela não sabe o que me aconteceu no passado. Aquele perfume amadeirado do frasco vermelho, que você passava olhando pra mim de frente pro espelho. Aquele olhar de quem já sentiu tanto amor. Mal sabe ela que esse perfume vermelho já me causou tanta dor. É que eu tô com ela e parece tão perfeito, mas ela tem seu sorriso, lembra muito seu jeito. E na tentativa falhar de tentar me surpreender, trocou seu perfume, eu não consegui não lembrar de você. Aquele perfume do frasco vermelho amadeirado, quando senti seu cheiro, fiquei desconcertado. Ela não sabe o que me aconteceu no passado. Aquele perfume amadeirado do frasco vermelho, que você passava olhando pra mim de frente pro espelho. Aquele olhar de quem já sentiu tanto amor. Não sabe ela que esse perfume vermelho já me causou tanta dor. Já me causou tanta dor. Perfume Vermelho, composição própria de vocês aí. Né? Chicletinho, hein? Vai virar chicletinho essa música. Você acha, se Deus quiser. Manda pra nós, dá pra tocar na rádio em Indaiatuba também. Pra gente. Vamos mandar sim. Como é que surgiu essa música na frente de na vida de vocês aí? Há 2 anos atrás, quando a gente decidiu voltar, porque a gente começou a cantar de novinho. Fizemos um pouquinho ali com 13, 14 anos uns barzinhos. E aí, como a gente era muito novo, a gente, muito tímido, a gente parou. E aí depois de grande a gente voltou a cantar. Aí estamos fazendo profissionalmente aí, há 2 anos já. E aí quando eu voltei, eu oro bastante. Eu creio muito em Deus. Você é evangélico? Eu sou evangélico. Evangélico. E creio muito em Deus, então oro... Você também é evangélico? Eu sou católico. Nós somos criados... pra você ver, nós é gente. Eu sou um católico. Mas nós somos criados... Né, na igreja católica, mas eu me identifiquei mais com a igreja evangélica. É, Deus é um só, né? Não tem diferença. E aí a música apareceu na vida de vocês como? Eu quando vou dormir, eu oro pra Deus. E eu falei, cara, pra gente poder entrar no mercado, a gente precisava de uma música. E no, eu participava de grupos de compositores e eu nunca tinha composto nada assim, uma música tão boa. Porque eu, sinceramente, eu falo que essa música é muito boa. Então... orando para Deus, falei, Senhor, me dá uma música para mim poder apresentar para o público e mostrar o trabalho e o sonho que o meu irmão tem. Dormi, quando acordei com a música na cabeça. É difícil até acreditar, mas acordei com a música inteirinha na cabeça, a melodia, tudo pronto. Escrevi ela no papel e foi embora. Um tal cantor aí, que não é muito conhecido não, um tal de Chororó, falou para mim uma vez que a música cai para gente, assim. Sim. Música, a música... é boa, ela cai pra você, ela aparece do nada pra você. Sim. Não adianta você ficar quebrando a cabeça lá.
de tudo. E aí você fez essa a letra, já fez a melodia, já fez... Sim, foi um sonho que eu tive. E aí você apresentou pra ele. Sim. E aí ele gostou também. Isso, eu tava trabalhando na hora, ele me mandou essa música, uma gravaçãozinha de um pedaço, um áudio. Aí eu escutei, tinha um rapaz lá, um colega meu de trabalho, estava escutando também. Aí eu falei, olha só, meu irmão acabou de fazer essa música aqui. Aí ele falou, para de ser mentiroso, rapaz. Aí fala de quem que é esse cantor, quem que é o cantor que canta isso aí? Falei, cara, meu irmão acabou de fazer. E eu também não acreditei. Eu fiquei desconfiando dele um tempo, peguei o celular. E mentiroso é ele. É irmão, mas... eu falei, não, esse cara tá me enganando. Aí, mas graças a Deus aí, Deus iluminou essa mente e ele criou essa canção aí maravilhosa. E já tá disponível na todas as mídias? A gente tá trabalhando pra isso, né? Esse ano, se Deus quiser, a gente vai entrar com o nosso projeto aí, que a gente tá ainda projetando, né? Tá planejando. Pra entrar em estúdio? Isso. Fazer um DVD? Fazer um EPzinho aí com algumas regravações e algumas músicas inéditas. É, o meu tempo era bolachão, né? Hoje já é EP, né? É, hoje é EP. Mas o mercado, ele é ingrato por causa disso. Você lança uma música, né? Porque antigamente lançava um CD, um disco, depois de um ano e meio, que ia pensar em fazer outro disco, né? Sim. Hoje não. Hoje, se você não lançar uma música a cada 15 dias aí, você tá fora do mercado, né? Você vê os grandes cantores aí, eles fazem DVD, 2, 3 DVD no ano, né? Antigamente já não era assim. Antigamente era um por ano ali, o pessoal trabalhava ali bastante tempo. Hoje é... Se você ficar parado, você fica pra trás. Hoje pra você ter uma música de sucesso, né? Uma música aceitável pelo público, ela tem que ser mais chicletinho ou ela tem que ter mais coração? Agora eu peguei. É, agora você pegou. Agora... Assim, eu acho, comercialmente, né? Na parte comercial... Chiclete, é uma música chiclete, acho que vende mais. Que o pessoal acho que escuta e logo de primeira já aprende a letra, já pega o refrão ali e já sai cantando, né? Que uma música mais coração. Às vezes uma música mais coração, ela é mais complexa de entender. Mas como é que fica essa interna da gente? Porque assim, a gente tem aquilo que a gente acredita, aquilo que a gente gosta, mas muitas vezes a gente tem que mudar de direção, porque a gente precisa vender também. Sim, exatamente. Né? Como é que fica esse embate aí? É difícil, a gente vai tentando alinhar a situação. Como o meu irmão falou, eu sou mais sonhador, eu já vou além. É a mesma coisa da pessoa contratar vocês para um show e falar, não toca modão. Aí fica difícil. Você fica meio perdido. É, perdido. Pra nós que é sertanejo é complicado, né? Não fazer modão. Mas o pessoal, geralmente, quando chama, já chama na emoção. Já sabe que já vai rolar o botão. Na intenção de fazer um Adão. Então tá jóia, então. Vamos cantar mais uma, então? Bora. Qual que vocês vão fazer agora? Assino com X. Agora é boa, hein? Agora é moda. Essa aí é um caboclo não tiver... É... Arreia, na hora. Tem que fazer até uma sofrecinha. Tem que sofrência aí. Tem que ter. É boa, hein? Então vamos ouvir aí Anderson e Emerson aqui no Sertanejo Bom Demais. Não sei de onde vim, não sei pra onde vou. Perdi a memória, não sei quem eu sou. Estou preso no quarto com grades de aço. Estão dizendo que matei por amor. Não lembro o que fiz, ninguém eu matei. Meu nome não sei, assino com X. Meu Deus, não fiz nada que fosse errado. Não sou um culpado, me tirem daqui. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Estou doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta, certamente serei condenado. Tô aí, ó. Anderson, pedi uma licencinha pra vocês, eu tô mais nada. Vou chamar aqui porque vai ter um quadro legal. Você gosta de caminhonete? Vixe, demais. Demais. Não conhece muito não, mas agora é de uns moços aí, rapaz, que é meio... Gosta do forfé, viu? Ave Maria, então é dos moços. É. Tem um tal de Ralph aí,
que tem uma caminhonete aí, o rapaz ia te falar, viu? Uma vermelha? É. Não, tem vermelha, verde, tem tudo. Tem lá. Tudo. E eu vou chamar aqui a Luane, que é a Luana, que apresenta aí o programa, o quadro Made in Brutas. Vem pra cá, Luana, vem pra cá. E vocês? Vocês conhecem sim a galera da bagunça, que já foi lá. Claro que conhece. Claro que conhece. Foi aí que eu conheci o Campari. Misericórdia. Pessoal, eu pergunto pra você, Luana, assim, ninguém tá assistindo o programa. Vou perguntar pra você. Quem é que incentiva fazer esse negócio, as mudanças da caminhonete? Mudança? Ralf, né? Começou por onde? O Luiz andou na caminhonete do Ralf, viu que tem 400 cavalos e falou, vou chegar na minha no mesmo nível. Menino, esse menino ficou louco. Mas, rapaz, eu me assustei só com o ronco. Ave Maria. É, eu só me assustei. Eu pensava, vou dar a volta, não, vou ali no meu carro. Ali. Se você sair lá fora, tem duas caminhonetes e o carro da TV tá no negócio lá, né? Pra dar a quebrada no negócio, né? Negócio... Vocês têm noção que esse projeto de mexer no carro dele era pra ser esse ano? Mas não, o bicho é ansioso. Ficou ansioso e mandou ver. Nossa senhora, eu já bora fazer, quero deixar, quero acompanhar. Agora, os dois que lute, né? Ave Maria. E o engraçado é que eles deixam pronto a caminhonete, aí você acha, acabou. Não, aí eles arrumam outra coisa. Tem outra coisa. Ah, nunca para. Já comprou outra caminhonete. Não, já? Daqui a pouco eles mudam alguma coisa ainda. Além. Entendeu? Eles conseguem ir além do que você... Acho que não vai mais. É além. De bola. Mas vocês vão conferir aí a caminhonete do Marcelo. Então vamos ver aí o quadro Made in Brutas aqui no Sertanejo. Bom demais. Quadro Made in Brutas. Oferecimento. Ceará Baterias. PJ Veículos e Promotos. Eu estava mesmo à toa, convidei meu companheiro pra ir pescar na lagoa. Levamos redes de lance, ai, ai, fomos pescar de canoa. Preparos pra dar uma pescada boa. Saímos cortando água na minha velha canoa. A garça avistei de longe. Ai, ai, chega perto, ela voa. Abaixo, remando minha canoa, eu entrei numa vazante, pus sair noutra lagoa. É o remanso do Rio Pardo. Ai, ai, onde eu pintava a moa. Peixe dos bons, dá trabalho, a gente soa. Eu jogo timba na água, com isso o peixe atordoa. Jogo a rede e dou um grito. Ai, ai, os dourados se amontoam.
tava cobrindo a Taboa. Acompanhei a maré, encostei minha canoa. Cada remada que eu dava, ai, ai, dava um balanço na proa. Nasci num recanto feliz, bem distante da povoação. Foi ali que eu vivi muitos anos, com papai, mamãe e os irmãos. Nossa casa era uma casa grande, na encosta de um espigão. Um cercado pra par tapiceiro e ao lado um grande mangueirão. No quintal tinha um forno de lenha e um pomar onde as aves cantavam. Um coberto pra guardar o pilão e as tralhas que o papai usava. De manhã eu ia no paiol, uma espiga de milho eu pegava, debulhava e jogava no chão. Num instante as galinhas juntavam. Nosso carro de boi conservado, quatro juntas de bois de primeira, quatro cangas, 16 cansis, encostados no pé da figueira. Todo sábado eu ia na vila fazer compra pra semana inteira. O papai ia gritando com os bois, eu na frente abrindo as porteiras. Nosso sítio que era pequeno, pelas grandes fazendas cercado. Precisamos vender a propriedade para um grande criador de gado. E partimos pra cidade grande, a saudade partiu ao meu lado. Pessoal, hoje estou aqui com Luiz Teles e Bruna Teles. Cara, tem um apelido rolando aqui no grupo já há muito tempo. Eu não sei o porquê, você hoje vai explicar pra gente o porquê do apelido Amassado, Luiz. Explica pra mim, o porquê desse apelido. Esse apelido já tem um bom tempo já. É. A gente, o pessoal colocou ele no primeiro encontro que a gente teve, né? Então, no primeiro passeio que a gente foi fazer junto, até então no grupo tava eu, Marquete e o Marcelo, só. É. De caminhonete, eram as três. Uhum. E a gente tava numa festa e foi alguns litros de destilado, cerveja, alguns baldinhos. Uma misturança de coisa. Aí encharcamos o pé mesmo. Ah. E aí no dia seguinte ia ter uma gravação, já com umas fotos, uma cocheira.
E foi numa cocheira? Era numa cocheira. Ah, e aí, ali do Barnabé, Pretório Barnabé. Sim, sei onde é. E aí, a gente tinha combinado de chegar umas 9 horas, 9 e pouco no açougue e direto pra lá, né, fazer um churrasco. E o churrasco ia começar umas 11 horas. Eu fui chegar lá, era quase meio-dia. Aí, só meio-dia? Só meio-dia, nem fui pro açougue. Que horas que era o encontro? Era umas 9 no açougue e direto pra lá. Às 9 você chegou meio-dia? É. Ah, entendi. Aí cheguei, torci na ressaca. E aí foi onde pegou o apelido. Amassado. Porque tava, mas por quê? Você chegou amassado? Apareceu um acidente de Kombi. Não, tava torcido. Enjoado. Aí pegou. Foi. Pegou o apelido. Tá aí já uns 2 anos quase. Deixa eu te falar uma coisa. Eu vi uma foto sua. Desculpa um pouquinho. Mas você puxando diesel? É. Não, tá também. Da caminhonete do nosso presidente do grupo? Era outro encontro também. É um outro episódio? Era foi outro episódio também. Foi aqui. Que foi aqui em Concórdia, ou não? Foi vindo pra Concórdia aqui. Meu Deus do céu. Aí, na euforia, né? E vai o caminhonete pra cá, caminhonete pra lá. E, e a turma rodando, bonito, aquele forfé e cerveja. E eu ia, não, meu tanque tá na. Tá, deu tá meio ali, pra né? Cima, tá meio bom. Pra cima. E a patroa aqui? O que que falava? Tá tudo normal. Tá normal? Só aí a hora que a caminhonete tava parada, fomos ligar de novo pra ir pro próximo ponto. O ponteiro no vermelho. Eu falei, não, é porque a caminhonete tava na caída aqui assim, né? O diesel foi tudo pra um lado do tanque. Porque assim, a gente não pode confiar numa caminhonete a diesel, certo? Não, é. A gente não sabe mais ou menos. A média hoje, quanto é? Uns 5, 3, 4? Por litro? Por aí, né? Por litro? Por aí. Não. Uns 6 na pista. Um 6 na rodovia. Mas, tipo assim, de Indaiatuba aqui. É. Ah, entendi. E aí, nós foi ver e andava. Uns 5 minutos não abaixava, quer dizer, não subia o ponteiro, não saía do vermelho. Eu subi o ponteiro. Deu 10 minutos, não saía do vermelho. Eu falei, para aí, falando, não, gente. Não dá, não. Tem que roubar um pouco de vocês aí, porque senão nós não voltamos pra cidade, não. Gente, vocês têm noção. Ele, eu tenho uma foto, eu vou mandar aqui pra vocês. Tem uma foto dele puxando diesel da caminhonete do nosso presidente do grupo, Mendim Brutas. Vocês não têm noção. Agora, mudando um pouco o foco do amassado, né, pro nome Luiz. Gente, ele chama Luiz, tá? Não é amassado. Vocês são o primeiro casal do grupo e que permanece juntos até hoje, e o grupo já tem 2 anos de história, certo? Ou eu tô errada? Sim. Tá certo. Ô, Bruna, como é que é aguentar? Até então tá tranquilo, acompanhei todas essas histórias, mas assim, no geral, os encontros são tranquilos, é um grupo gostoso de participar, de vir com família, criança, é um pessoal, assim, legal. Agora, só voltando lá atrás, quando ele recebeu o apelido de amassado, o que que você achou desse apelido? Eu fiz parte desse apelido. Eu não acharam acredito. Que eu tinha batido nele. Mentira! Porque no primeiro encontro eu tava junto. E eu tava gente. Bem tranquila. Eu fiquei só na água. Não participei dos destilados ali, né? O pessoal, Bruna, o que você fez com o amassado? Gente, vocês têm noção? O que que é parceria? O cara ganha o apelido e a mulher também? Vocês não têm noção. Então você ganhou o apelido junto com ele de amassado. É, como se eu tivesse feito algo pra ele. Que até na época, ele apareceu com um dente quebrado. Mentira! Sim, no dia seguinte. Como assim, dente quebrado? Essa eu não sabia. É, acho que foi na hora que eu fui. Não sabia. Mas chegou em casa, fui me arrastando pro vaso, né? Por isso que eu tava na guerra. Aí eu fui abraçar o vaso e... E tchau. Não sei se a mulher me empurrou com tudo, ou eu bati o dedo no vaso lá pra botar o álcool pra fora. Mas gente, foi... mas olha... Mas assim, no outro dia com o dedo quebrado. Posso falar uma coisa? Parceria, quando é parceria, o cara confia da brutinha aqui levar o carro. Hoje, nós vindo até a Fazenda Concórdia, a gente parou, claro, a gente fez várias paradas, vocês vão acompanhar aí durante o programa. Eu presenciei eles trocando os lugares. Cara, não é qualquer um que deixa F-150. É. Na mão de uma mulher. Não é todo mundo, cara. Como foi a sensação? Ah, maravilhosa. E não é a primeira vez? Não, já teve outras vezes também. Já presenciei várias vezes a Bruna dirigindo aqui, ó. Essa brutinha. Que, aliás, é toda... modificada. Não é original, gente. Pelo amor de Deus.
tem o retrovisor aqui americano, ela tá alta, tá com os pneus pra fora. Vocês não têm noção. O que mais você vai aprontar nela? Ah, agora tá tranquilo. Agora é só pegar a estrada, né? Não tem... Tudo que tinha que ser feito, já fiz. Tem uns 2-3 anos aí de projeto nela, de modificações. O quanto você ergueu dessa caminhonete? Ah, hoje ela tá com um calço, né? Um lift de 5 centímetros, 2 polegadas. Mas ajuda também no tamanho do pneu, né? Um pneu 35 polegadas. Daí dá um grauzinho a mais também. Posso fazer uma pergunta que não quer calar? Você vai modificar igual do Ralph e do Marquete? Não. aí não. Tem que ter as manhas, né? Saber dosar o pé. Eu não sei, não. A bichona já tem um motor grande, já acho que. Por enquanto, não. Eu sei que eles gravaram, não sei se é take, o que que é o nome. Agora eu não vou lembrar de cabeça. Mas o Marquete gravou Marquete, o Ralph gravou o PJ Veículos, que é um dos nossos patrocinadores hoje. Tem tendência gravar ali Teles? Ah, não sei. Ou amassado? Vamos. Quem sabe um dia, né? Talvez. Pode ser parte do próximo projeto aí. A gente pode fazer isso, né? A gente tem alguém que faça. É. Oxe, como que não? Talvez pode vir aí, uma novidade aí. Não garanto nada. Vocês estão ouvindo aqui, né? Então vai ter Marquete, PJ Veículos e vai ser amassado? Não sei. Talvez. Ou vai ser Luiz Teles? Tem bastante variedade aí. Tem uns 30 apelidos, 3 sobrenomes, nome composto. Então tem bastante coisa para escolher. Gente, mas assim, o que é mais legal? Cara, estão há 2 anos no grupo. É um grupo família. É um grupo faz bagunça? Organizada? Faz. Não tem como não. Mas claro, sempre lembrando que a gente faz essas bagunças no lugar apropriado. Nunca em via pública, tá? Como muita gente pensa que a gente faz. Mas assim, é gostoso. É família. É isso aqui, entendeu? É casal. E eles são os nossos primeiros casais até hoje, há 2 anos, no grupo, fora o tempo que eles têm casados, entendeu? Quantos anos de casado? Casado 3 anos e 10 anos juntos, no total. Cara, você tá entendendo o que que é isso? Não é pra todo mundo, não é pra qualquer um. Bruna, parabéns. Obrigada. Sérgio, quero agradecer demais a participação de vocês. Obrigado por vocês terem vindo, atendido o nosso convite aí. Passa suas redes sociais aí, suas mídias aí, pessoal, porque senão não fatura, meu amigo. Verdade. Hoje estamos fortes aí no Instagram, né? Trabalhando para chegar no 1 milhão aí. E é @andersiemerson_of, tá? Segue a gente vai postar muita coisa nova. E pode pedir música também, pra gente poder fazer as gravações pra vocês, tá bom? Isso aí. Agradecer aí a oportunidade, ao pessoal do Made in Brutas também, que foi a ponte pra gente estar aqui hoje. Muito obrigado. Agradecer a Deus, em primeiro lugar. Em segundo lugar, a nossa mãe, que fez nós, né? Tem que agradecer a todo mundo. E a todo o pessoal aí, tamo juntos. E as portas estão sempre abertas aqui pra vocês. Quando vocês tiverem um trabalho novo, vem aqui. Vamos ouvir mais a saideira aí do Anderson e Emerson, para fechar o Sertanejo Bom Demais. É, pessoal, espero que vocês tenham gostado do programa Sertanejo Bom Demais. Muita moda boa, muita prosa legal. Quero agradecer aqui a Stefani da Arena, Matheus aqui também do Arena Beer, onde está sendo gravado o programa Sertanejo Bom Demais. O Ralph por ter cedido o som aqui para a gente aqui. Quero agradecer o Luiz Marquete, que é do Made in Brutas, e também agradecer o Guilherme Tomezani e a Luana Natielli, a Luana que é produtora e o Guilherme que é nosso cinegrafista. Então, pessoal, estamos terminando o Sertanejo Bom Demais, mas semana que vem tem mais moda boa e muita prosa para vocês. Até lá! Essa é apaixonada é doída, hein? Só na introdução a gente já chora.
Só Deus sabe o que meu olho vai chorar pra te esquecer. Vai doer, mas eu tenho que te tirar da marra do meu coração. Eu vou ter que dar um jeito e me virar com essa saudade. Cedo ou tarde, eu vou ter que engolir seco essa decepção. De quê? De ter amado muito, o seu amor de menos. Mas coração é cego quando o assunto é sentimento. Eu te desejo sorte e que seja feliz. A gente só não foi pra sempre por um triz. É foda, sabe que a gente é só um ex-casal agora. Mas nunca que cê vai ser ex do meu coração. Namorando ou não, namorando é foda. Sabe que a gente é só um ex-casal agora. Mas vai ser sempre a top aqui no meu colchão. Namorando ou não, namorando ou não. De ter amado muito, o seu amor de menos. Mas coração é cego quando assunto é sentimento. Eu te desejo sorte e que seja feliz. A gente só não foi pra sempre por um trilha. É foda, sabe que a gente é só um ex-casal agora. Mas nunca que cê vai ser ex do meu coração. Namorando ou não, namorando é foda. Sabe que a gente é só um ex-casal agora. Mas vai ser sempre a top aqui no meu colchão. Namorando ou não, namorando ou não. Essa é pra arrastar os chifres. Namorando ou não, namorando.